Comprei um lança pra vaporar com ela em cima da minha rola, com ela. Nós dois loucando. Salve, salve tropinha, tô de volta aqui com vocês com mais um vídeo. Tropa, hoje eu vou jogar aqui Among Us sem falar nada, beleza? Vamos ver o resultado aqui. Como que vai ser? Vamos ver o resultado, né? Vou ir fazendo teste aqui. Tropa, se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, deixa o like no vídeo, beleza? Que ajuda bastante, tropa. E se vocês querem ficar por dentro dos vídeos que eu mando aí, assim, ativa o sininho aí, que vocês vão receber todos os vídeos, beleza? Vocês vão ser os primeiros a receber. Vamos ver aqui. Eu não posso falar nada, né? Então eu vou só ler. Vou ficar calado. Vamos ver, né, o que vai dar aqui. Não, os caras já votou. Tá, o cara tá falando em outra língua. Eu vou votar aqui. Skip, né? Da skip. Não vou falar nada. Vamos ver aqui. Não, tropa, vai demorar aqui que o voto vai demorar lá 71 segundos ainda pra acabar. Vai demorar. Na hora que tiver quase acabando aqui, eu volto com vocês, beleza? Voltei, tropa. Já tá acabando aqui. Vai finalizar. Muita gente tá saindo. Ó. Ué, ninguém votou não, ué. O Rosa votou no verde claro e eu dei skip só. Ah, tá em inglês? Tem que mudar isso aqui. Ó. Daqui a pouco eu vou mudar. Tá em inglês? Ué, tropa, ninguém tá votando não. A única coisa que eu vou fazer é... Isso aqui, vamos lá. Vamos. Tá. Lixo. Corpo encontrado. Eu não posso digitar, não. Falar, né? Gente, é o verde, confia. Tá, eu vou confiar. Eu vou votar. Eu não posso falar, mas eu posso confiar, né? O verde votou no laranja. Se não for... Tá... ganhei. Se não fosse o verde, era o laranja. Foi rápido, né? Vou entrar aqui de novo. Vou entrar numa partida aqui, porque senão o vídeo vai ficar muito curto. E não é isso que eu quero, né, tropa? Vamos continuar aqui. Vou dar pausa aqui e vou entrar em outro, beleza? Aí, tropa, ó, já tá começando. Eu esqueci de pôr no... Não, eu esqueci de pôr no... português. Vamos ver. Ah, tropinha, postou. Eu e o verde claro. Ah, tropa, esse mapa aqui... Eu nem vi qual que era o mapa que eu tava entrando. Nem vi, tropa. Tá, vou sabotar o reator. Sabotar o reator.
Aqui, né? Vou fingir que eu tô fazendo. Vai no outro. Tá, pronto. Fica na ventilação. Entrei. O azul tá aqui. Ixi, tropa, tô preso. Pera. Vamos ver aqui quem que vai encontrar o corpo. Será que... Não, encontraram. Encontraram, tropa. Que? O marrom não vai... Ah, tá. Ah, é, tropa. Nossa, não posso falar nada. Bro, tá. Ah, o povo não fala português, não? Nossa, não vou conseguir entender nada, não. Vou dar skip aqui. Ah, os caras falam inglês, velho. Os caras é outra língua. Olha, como que eu vou entender? With o pink. Pink, tá. Pink é rosa. Tá. No, tropa, ok. Eu não posso falar nada. Até mesmo se eu falasse, eles não iam entender bosta nenhuma. No pink. Não é o pink. Não é o rosa. Tá. E agora? Votaram no marrom, velho. E o marrom voltou no rosa. Nossa. Os caras falam inglês, tropa. Como assim? Eu tô estudando inglês, mas eu não sei muita coisa, não. Sabotagem, né? O2. Sabotar o O2. Ganhamos? Ah, tropa, só matei um. Que isso, eu só matei um. Vou ir mais uma vez aqui de 3 impostores. Tá suavão aqui. Caramba. Ah, é, velho. Vocês vão se ferrar quando eu... Pois. Ah, agora os cara falam português. Agora os caras falam português. Ah, eu entrei em outra sala. Começou, tropa. Vamos ver aqui. Ah, tropa, agora eu sou tripulante. Tropa, só um minuto. Alex, o que eu falei com você? Não falei pra você calar a boca que eu tô gravando aqui. Os caras já vazou. Pra que essa velocidade? Se eu não só... Ah, velho. Ah, não, mano. A gente nem joga. Ah, velho. Continuar fazendo o task, né? Pera. Vamos ver se é o amarelo. Encontrou. É o amarelo. É o verde e o amarelo, tropa. O amarelo não reportou meu corpo. É o amarelo, velho. Eu tô desconfiando do amarelo. É o verde escuro e o amarelo, tenho certeza. O amarelo viu meu corpo e não... Não. O verde não matou, eu vi ele me matando e o senhor também quer dizer. Quê? Ah, velho. Sorvete que me matou, eu acredito. Sorvete? Tem algum sorvete aqui? Acho, não tem sorvete aqui não, hein? Que isso? Que sorvete que é esse? Ah, velho, eu vou sair, né? Eu não vou ficar aqui de fantasma. Eu gosto de ser impostor. Tá.
Matei o azul, tá? Eu já entrei na hora que tava começando. Deixa eu ver, 9-5 aqui já. Começou, tropa. Impostor, tropinha. Vai, impostor. Vai, impostor. Gada demais. Saiu. Ah, não. Nem com 3 impostores eu não saio. Nossa, os caras exageram na velocidade do personagem. Pra que isso tudo? Mas vai. Ah, não, os caras já começaram sabotando já. Sai fora. Caramba, tá travando. Deixa eu aqui, esses caras não arrumam de jeito. Ô, caramba. Sai fora, preto. 2, 6, 4, 8. Ok. Tá. Os caras não arrumam esse trem de jeito nenhum. Velho. Eu esqueço que eu não posso falar nada. Tá, matei o azul. Quem? Tá, tropa. Até agora tá dando bom. Até agora tá dando bom, tropa. Porque eu tô jogando sem falar nada e os caras não desconfiam nem nada. Tô suavão na lagoa. Não, tá de boa. Ninguém vota em mim, tá de boa. Os caras não desconfiam nem nada. Ninguém foi rejeitado. Skip vote. Eu não tô conseguindo controlar esse negócio não, hein. Ó, o Dilamante. Vai. Tá. Deixa eu ver as tasks na elétrica, na administração, medbay. Tá, vamos ver aqui. Olha. Tô suave, animação. Tá. Oh, meu Deus. Aqui na elétrica já fiz tudo. Agora eu vou pra administração. Vou lá pra administração. Isso aqui... Ó. Ah, me matou. Matou. Sai fora. Matou. Ah, velho, ele não matou. Não matou. Era ele. Vou jogar só mais essa, tropa. Vamos ver aqui. Começa, tá? Começa. Começa. E começou. Impostor. Vai, impostor. Eu quero ser impostor. Ah, tropa. Nem na vida real eu sou impostor, só sou tripulante. Sou impostor uma vez só. Tá, na administração tem aqui o passar cartão. Meu Deus. Caiu, mola. Nossa senhora. Ah, já? Ah, não. Ah, tropa. Então, tropa, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. E é isso, tropa. Fui!